Na última votação, o deputado Franklin votou com o partido. Senhor presidente, levanta um pouquinho o som para mim, por favor. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. O Brasil assistiu ontem à desconstituição de uma das principais mentiras da chamada Operação Lava Jato, da Operação Farsa Jato. A condenação criminosa e ilegal do presidente Lula pelo juiz Sérgio Moro e pela equipe de procuradores da Lava Jato em Curitiba teve como denúncia central um suposto triplex que teria sido concedido, dado ao presidente Lula por conta de vantagens indevidas que a empresa OAS teria recebido. Além de ser uma grande mentira, e que todo mundo sabe que o presidente Lula nunca teve a propriedade, a posse, o extrato, uma escritura, nunca dormiu uma noite naquele apartamento, que portanto isso é uma farsa. Durante meses, nós assistimos Sérgio Moro, os procuradores, a grande mídia, venderem para o Brasil um triplex luxuoso. Destes que os juízes e procuradores têm, muitos deles são matéria de revistas de decoração. Olha o que diz o juiz Sérgio Moro: 3.738.000 teriam sido destinados ao ex-presidente Lula. Os valores foram corporificados na disponibilização de um apartamento triplex no condomínio Solares. Estima o Ministério Público Federal vantagens indevidas de cerca de 2.424.000. 1.147.770 é a diferença do valor pago entre o imóvel que o Lula já tinha e 1.277.000 em reformas para aquisição de bens para o apartamento. Não satisfeito, lá adiante eles dizem que o presidente Lula, não satisfeito, ainda exigiu uma nova reforma personalizada que custou 1.100.000. Pois ontem o MTST desmentiu essa farsa. Entrou no triplex. Parabéns ao MTST, ao Movimento dos Trabalhadores Sem Teto, às suas lideranças, ao Guilherme Boulos. Mostrou para o Brasil a farsa do triplex. O Moro atribuiu um valor de 2.400.000 ao triplex para leilão. 22.600 visitas ao site. Os senhores e as senhoras sabem quantas propostas foram feitas para o leilão? Nenhuma! Nenhuma! 22.600 visitas no site. Por quê? O triplex luxuoso era uma mentira, era uma farsa. Eu desafio qualquer um dos procuradores e juízes, ou demais detratores da honestidade do presidente Lula, desafio, nenhum de vocês mora em um apartamento ou numa casa tão simples quanto aquela. Eu quero que os senhores tenham a coragem de publicar uma foto da sua casa ou do seu apartamento. Vocês não têm um apartamento com aquele piso, com aquelas janelas, com aquelas torneiras, com aquelas pias, com aquele vaso sanitário. Vocês que publicaram muitas vezes, e eu tenho aqui fotos que foram publicadas na mídia,
sites que publicaram fotos luxuosas do triplex. Era tudo mentira. Era tudo uma farsa. Eram imagens retiradas de revistas de decoração. E agora estão aí envergonhados. Estão aí agora dizendo, não, aquele vídeo não é do triplex. Eu tenho aqui o laudo da Polícia Federal. Todas aquelas imagens que estão ali, as fotos do laudo já demonstraram. Durante anos, a defesa do presidente Lula demonstrou que era uma mentira. Mas mesmo assim, o juiz Sérgio Moro preferiu construir uma narrativa de ódio, de perseguição para justificar uma pena ilegal ao presidente Lula, semeando um preconceito. O Lula é um operário metalúrgico. Como pode ter um apartamento em Guarujá, um triplex? Os senhores e as senhoras sabem quantos metros quadrados tem o triplex? Alguns dos senhores e as senhoras sabem quantos metros quadrados tem o triplex? 70 metros quadrados por andar. 140 metros mais um terraço. A piscina do triplex é do tamanho da banheira da casa de vocês. A piscina do triplex tem 8 metros quadrados. 8 metros quadrados! Nenhum de vocês tem uma piscina como essa. Na casa de vocês chamariam de um tanque ou de uma banheira. Portanto, a mentira da Lava Jato foi ontem destruída por este vídeo. E hoje as pessoas olham com perplexidade. E a imprensa de hoje diz o quê? Trabalhadores sem teto ocuparam um apartamento que foi atribuído ao presidente Lula. Atribuído ao presidente Lula. Até poucos dias vocês diziam que o Lula recebeu como propina. Mais uma vez fica demonstrada a seletividade, a covardia da Lava Jato. E fica aqui meu desafio. Inclusive aos senhores deputados e deputadas, senadores e senadoras, procuradores e juízes. Postem uma foto da casa onde vocês moram. Postem uma foto do apartamento. E eu duvido que qualquer um de vocês more num lugar, mesmo com auxílio moradia, que recebe de forma ilegal, tão simples como aquele que vocês atribuíram de maneira ilegal e mentirosa ao presidente Lula. A farsa Jato foi desmentida e aqui estão as provas para isso. Presidente. Deputado Fábio Ramalho. Presidente. O TV muda para obstrução.